hoje, dia 17 de maio, comemorando a lei contra a homofobia, que vai ter uma marcha em Brasília. Estamos aí com dois ônibus de São Carlos para ir para lá. Lá, todos os gays, todos os estados, as cidades vão se encontrar e vamos desfilar até o Planalto para divulgar e sensacionar a lei contra a homofobia lá em Brasília. E dia 3 de julho, nossa parada aqui em São Carlos. Massa demais. Quero vocês todos na nossa parada fervendo horrores. Beleza. Estarei ainda montado em cima do caminhão junto com o Jimmy Key, Talha de Campari e Companhia Limitada. Demais. Valeu, obrigadão.